Governo Timor-Leste e as bot Hospital Aihil Medical Center Malásia. Medical Director Aihil Medical Center Malásia, David Ku Hateten, que o Governo Timor-Leste e dividas dívidas para transferência de pacientes que estão tratamento do Hospital Aihil Medical Center Malásia. no há dívidas, to agora se dá Mas kuno ne David ku la kohi atu mensiona montante dividas ne tamba transferensia pasiente ho di ba halo tratamento iha Hill Medical Center Malaysia ne bazea ba akordum. I think this process of of kerjasama is give and take, yeah. Obviously there will be days when you know we have what you call uh, we have to wait for payment. But there are times when it's prompt, so I think it's okay ya kita adalah satu kerjasama ya so kita memang mempunyai tolak ansurnya I mean, ada ada term kredit termnya lah kita berikan kredit term kita tidak pasti berapa tapi kita ada kredit termnya biasanya kalau kita ada kontrak ada kredit termnya untuk 6, 60 hari ya ada credit term E a Sorin Parlamento Nacional Mos, questiona dívidas, né, no russo governo, ato selu dívidas cirac, né, tam durante, né, Ministério Saudi, transfera paciente barak, o dibahalo tratamento, e a Malásia. A União de Assuntos, né, bem mais sério governo Timor-Leste, maka precisa resolver dívidas, né, bem mais, Timor-Leste o hospital Malásia, né, precisa resolver, e se o orçamento geral está agora, né, para resolver dívidas, né, se lá, né, afeta, vai, aí, né,